A gente sabe o quanto organizar a geladeira pode mudar a nossa rotina, não é mesmo? Por isso, apresento a vocês o nosso organizador de ovos da linha Clear Fresh. Disponível em 2 versões, começando pela de 18 unidades, sua transparência permite visualizar quantos ovos você ainda tem. Ele também ajuda a manter os ovos conservados por mais tempo, evitando a oscilação de temperatura da geladeira. Nesse modelo do vídeo cabem 36 ovos. E aí, gostou da dica? Comenta aqui se você já tem esse produto na sua casa.